Naqueles dias, a neve e o vento eram mais puros, as estrelas mais próximas de nós. Sob o teu olhar de mãe, a natureza continuamente se ia recolhendo ao invisível. Os coelhinhos? Vais buscar os coelhinhos? Vais buscar os coelhinhos? Olha, traz o cesto. Anda aqui. Quer-te sentar aqui em cima? A mãe e o menino estão agora a dormir. Escureceu já. E agora, lá fora, está agora mais frio. Pareceu-me ouvi-los chegar.
Não. É apenas a chuva a cair. É preciso que arranjes leite para hoje, filho.